Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal para você sempre ser notificado quando um vídeo novo estiver no ar. O nosso tema agora é revelações para os próximos 7 dias. Revelações urgentes para os seus próximos 7 dias, tá bom? Opção 1, Yansan. Opção 2, Pai Ogum. Opção 3, Senhor José Pilintra. Opção 4, Dona Maria Padilha. Exatamente isso que você acabou de ouvir. Opção 1 e 2 são para pessoas que já tiveram relacionamento com essa pessoa. Opção 3 e 4 para pessoas que nunca tiveram nada, tá pessoal? Esse é o canal Enigma do Oriente. Deixe o seu like, ative o sininho. Se inscreva no canal para você ser notificado toda vez que um vídeo novo estiver no ar. Vou dar uma pausa no vídeo para o vídeo não ficar muito longo, tá bom? Vamos para quem escolheu a opção 1, Yansan. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Vamos ver revelação urgente para os seus próximos 7 dias. Salve a espiritualidade, salve a luz que me guia, salve minha mãe Yansan. Deixe seus comentários aí para orações, tá? Nosso sexto de orações aí. Deixe os comentários, deixe seus pedidos para Yansan. Compartilhe esse vídeo, marque os seus amigos, tá pessoal? Gratidão total. Para quem escolheu a opção 1, Yansan, e já teve relacionamento com essa pessoa, revelações urgentes para os seus próximos 7 dias no amor, tá pessoal? Estamos falando do amor porque é onde mais machuca. Revelações urgentes para os seus 7 dias. Mentaliza aí a pessoa que você gosta. Para você que escolheu a opção 1 aqui, qual é a revelação urgente? O que vai acontecer em até 7 dias para você? Vamos lá? Então, pessoal, eu vejo aqui o seguinte. Em até 7 dias na sua vida, preste atenção no que vai ser falado. Eu vejo uma pessoa que tem muito apego por você, não te esquece de jeito nenhum, tá? Essa pessoa está com receio de perder tudo que conquistou com tanto esforço. E hoje ela se encontra com um ponto de vista diferente de antes, tá? É uma pessoa que eu vejo ela buscando um equilíbrio de uma situação aí, tá? Essa pessoa tem que fazer uma escolha e ela assim vai fazer. Ela tem que fazer uma escolha entre dois amores para ter uma segurança, para ter uma mudança na vida dela. É uma pessoa que eu vejo ela acreditando na possibilidade, tá? De ter um relacionamento com você, uma possibilidade de ter pelo menos uma amizade onde ela possa se reaproximar. Essa pessoa aqui é uma pessoa que está à espera de ter notícias suas, porque, de novo, fala de apego, ela fica relembrando os momentos que vocês tiveram, tá? E ela deseja ter essa reconciliação porque tem muita saudade de você e gostaria de ter uma harmonia nessa relação novamente. É uma pessoa que ela já planeja, tá? Planeja vir até você. É uma pessoa que ela planeja vir, tá? Planeja se comunicar, planeja equilibrar a situação de vocês. Eu vejo uma transformação entre vocês acontecendo. Eu vejo o que está ruim melhorando e o que está pior. Não tem como ficar pior, na verdade. Vai ter uma grande mudança brusca, onde vai ter uma reconstrução na sua vida. E essa pessoa quer fazer parte dessa nova etapa da sua vida, tá bom? Eu vejo uma mudança muito brusca na sua vida, que é uma coisa que vai te fazer muito bem, tá? Essa pessoa aqui, o melhor para vocês dois ainda está por vir. Essa pessoa te ama. Te ama, uma pessoa te vê como uma pessoa magnífica, uma pessoa maravilhosa. E essa pessoa, sim, sim. Em até 7 dias vai ter algum tipo de comunicação entre vocês aí, tá? Vejo aqui essa pessoa tendo uma reaproximação de você. É uma pessoa que ela vibra isso com muita força, tá, pessoal? A pessoa está querendo realmente voltar para os seus caminhos, tá bom? Salve minha mãe Yansan, deixe o seu nome aí, tá? Para a corrente de orações aí da nossa mãe Yansan. Lembrando a vocês, tá? Não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199
703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá, pessoal? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Viva minha mãe, Ansan! Vamos para a opção 2, meu pai Ogum, pessoal. Vamos ver o pai Ogum? Revelações urgentes para os seus próximos 7 dias, pessoal. Opção 2, pai Ogum, para quem já tem relacionamento com essa pessoa. Mentaliza essa pessoa e vamos descobrir, pessoal. Vamos descobrir o que vem na sua vida nos próximos 7 dias em relação a essa pessoa. Canal Enigma do Oriente. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva em nosso canal. Deixe seus comentários aí para nossas rezas para o pai Ogum, tá, pessoal? Viva a espiritualidade. Que venha acontecer na sua vida em até 7 dias com a pessoa que você está mentalizando. Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. Canal Enigma do Oriente. Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva em nosso canal para você ver os vídeos completos, tá bom? Vários vídeos, vários temas diário para vocês. Vocês só têm que compartilhar, mais nada. Opção 2, a opção do nosso querido pai Ogum, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Bom, para quem escolheu a opção 2 e já teve relacionamento com essa pessoa, o que as cartas querem te dizer, pessoal? Bom, essa pessoa está afastada de você pela mente, essa pessoa tem amor por você, tá? Ela não consegue esquecer o passado e ela até evita de esquecer. Ela não quer esquecer. Essa pessoa está longe de você, tá? Pela mente. Mais uma vez estou repetindo isso. Veja um período de movimentação, onde vai haver uma transição para haver uma reparação no que separou vocês. Veja essa pessoa querendo tomar novos rumos em relação a você, porque essa pessoa te ama, essa pessoa te deseja, e essa pessoa tem esperança ainda de ter uma reconciliação com você, tá? Essa pessoa, ela tem amor por você de verdade, é um amor que não tem explicação, tá? Tem muito sentimento por você. Longe de você, essa pessoa, ela não se encontra bem, ela está triste, se sente sozinha, se sente carente. Você pode imaginar mil coisas, que essa pessoa está ótima, não está. Essa pessoa sofre. Muitas vezes ela sofre por não estar perto de você. Por isso ela fica pensando em você e ela puxa o seu pensamento. Tem aqui um sentimento de arrependimento, tá, dessa pessoa em relação a você. E vejo aqui que ela deseja ter uma celebridade com você, deseja celebrar com você, deseja ter uma estabilidade. E ela faz plano sim para voltar para a sua vida. E ela acredita muito nessa possibilidade de voltar na sua vida. Ela crê muito que ela pode voltar para a sua vida. Ela é uma pessoa que vai te mandar algum tipo de notícia, algum tipo de mensagem, para vir buscar uma estabilidade, para vir retomar a sequência de esperança de voltar para a sua vida. Ela vai voltar aos poucos para a sua vida, tá? Essa pessoa vai começar a se chegar aos pouquinhos. Por quê? Ela não aguenta mais esse afastamento, tá? Essa pessoa tem arrependimento por ter se afastado de você e ela entende que vale a pena lutar por você. Essa pessoa está muito convicta que vale a pena lutar por você. Muito bom isso aqui. Deixe o seu nome aqui para a corrente de oração. Peça a Pai Ogum tudo que você quiser, tá bom? Deixe o nome das pessoas que você gosta. Deixe o nome dos seus propósitos de vida. Pessoal, vamos ser positivos. Com positividade a gente consegue todos os nossos objetivos, tá bom? Lembrando, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho e especialidade na área amorosa, tá bom? Opção 3, seu José Pelintra pela primeira vez aqui no canal. Salve, seu José Pelintra.
Para quem nunca teve nada com essa pessoa, que delícia, hein, pessoal? Revelações urgentes para os seus próximos 7 dias, pessoal. Salve, senhor José Pilintra. Eu adoro o senhor José Pilintra. Vamos ver aqui, pessoal. Quais são as revelações para a sua área amorosa? Para você que nunca teve nada com essa pessoa, mentaliza essa pessoa, por favor. E vamos saber o que vai acontecer entre você e essa pessoa em até 7 dias. Salve, seu José Pilintra, pessoal. Canal Enigma do Oriente. É o canal da coruja. Vamos ver o que vai acontecer entre vocês em até 7 dias. Traz energia dessa pessoa para cá, pessoal. Eu sou Igor Silva, de Niterói, Rio de Janeiro, para o mundo. Deixe seu nome aí, tá? Para orações do senhor José Pilintra. Coloque nos comentários aí seu propósito que você quer. Para quem escolheu a opção 3, seu José Pilintra, tá? O rei da malandragem. Vamos ver aqui, pessoal. Quais são as revelações nos próximos 7 dias sobre essa pessoa que você nunca teve nada, tá? Qual é a revelação? A revelação é o seguinte, pessoal. Essa pessoa aqui, ela está totalmente apegada a você. Vai haver uma procura, vai haver encontros íntimos. A paixão vai estar lá em cima. Essa pessoa pensa demais em você. É uma pessoa que ela vai se dedicar cada vez mais a você. Essa pessoa está totalmente na sua, tá? Vejo aqui essa pessoa ofertando amor, se comunicando, tendo uma movimentação. Essa semana essa pessoa vai deixar tudo fluir. Olha, volta aqui no comentário e deixa, tá? Deixa no comentário quando isso acontecer, porque aqui é muito rápido para essa pessoa se declarar para você, para vocês fazerem amor, para vocês começarem um relacionamento com essa pessoa. Claro que é uma coisa devagar, né, pessoal? Não vai acontecer tudo em uma semana, mas o início vai ser até 7 dias. Algo vai acontecer entre você e essa pessoa aí muito forte. Você vai ficar muito feliz, tá? A química sexual aqui é muito grande. Essa pessoa não demonstra sentimento, mas já está totalmente nas suas mãos, tá? Vai ter mensagem, vai ter comunicação, vai ter notícia fresca, vai ter declarações. Meu Deus do céu, que delícia! Essa pessoa vai agir, ela sabe que tem que fazer uma escolha, mas vai se permitir vivenciar o melhor com você. Vejo que essa pessoa aqui, o sentimento dela que é travado, vai, ó, destravar. E com essa destravação de sentimentos, vejo vitória, sucesso. Essa semana, meu amor, tudo vai acontecer para você, uma grande mudança, tá bom? Amor retribuído. Vejo você muito feliz ao lado dessa pessoa aí, tá? Vitórias depois de muita luta. Para algumas pessoas é alguém do passado, para outras pessoas é alguém novo ou nova. Não importa, o importante é que vai se suceder. Se a pessoa tem paixão por você, vai escolher você, tá bom? E vocês vão ter um relacionamento sério. A carta do Papa fala de relacionamento sério, fala de uma aliança sólida, fala de conexão com a espiritualidade. Ou seja, tudo que você está pedindo, ó, essa semana se inicia através do senhor José Pilintra, da força espiritual que foi utilizada aqui para poder trazer essa mensagem para você. Deixe os seus comentários aí, o seu nome. Peça o que você quiser para o seu José Pilintra. Peça com fé que o seu Zé traz. E traz rápido, né, seu Zé? Nada melhor do que o seu Zé. Por isso que foi tão rápido essa tiragem aqui, tá bom? Lembrando a vocês, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho e especialidade na área amorosa. Deixe o seu like, ative o sininho, participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. E agora, poderosa, eita, salve Dona Maria Padilha das Sete Encruzilhadas. Salve Padilha, traz o recado, Dona Maria Padilha. Fiquei até arrepiado aqui.
Ama Maria Padilha, amo. Maria Padilha, gente, para quem não sabe, primeiro contato que eu tive com uma entidade foi Dona Maria Padilha, tá? E ela mudou a minha vida. Aí depois veio Dona Maria Mulambo. No mesmo dia que veio a Maria Padilha, veio a cigana Sara. Então a minha história começou com essas duas entidades que eu a amo. Amo, gente, amo muito, tá bom? Opção 4, Maria Padilha, para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá? Vamos ver. Seus próximos 7 dias, recado urgente. Padilha, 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 tô te chamando. Salve Maria Padilha. Em até 7 dias, qual é o recado da Dona Maria Padilha para você? Olha isso, gente. Meu Deus do céu. Salve Maria Padilha. Salve, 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 salve. Nossa Senhora. Primeira vez no canal também que eu trago Dona Maria Padilha. Meu Deus. Salve Maria Padilha. Salve a sua força. Gente, desculpa, mas eu até me emociono porque eu gosto muito da Dona Maria Padilha. Nossa, eu a amo. Assim como ela mudou a minha vida, eu creio que ela mude a sua. Se você querer, se você acredita, Maria Padilha muda. Vamos lá para quem escolheu a opção 4, Dona Maria Padilha, e nunca teve nada com essa pessoa. Dona Maria Padilha fala que essa pessoa que você pensou, simplesmente, olha que o recado da Maria Padilha para você. Dona Maria Padilha das Sete Cruzilhadas. Ela fala para você que essa pessoa vai se declarar para você. É isso aí, entendeu? Ela fala que a pessoa vai se declarar para você. Vai ofertar o amor que você nunca teve, da forma que você nunca teve. Essa pessoa vai se comunicar, vai demonstrar mais sentimentos, vai te trazer uma notícia importante. Essa pessoa vai pedir alguma coisa a você relacionada à área amorosa. Muitos aqui, essa pessoa vai até assumir um compromisso com você. Essa pessoa se encontra muito apaixonada, está se sentindo muito sozinha ou sozinha, tá? E essa pessoa vai trazer uma novidade para a sua vida, tá? Esse pedido que essa pessoa vai fazer vai realmente mexer muito com você. Essa pessoa está ouvindo a voz da intuição, a voz da espiritualidade. Com isso, essa pessoa vai realmente não ter dúvida. Ela vai se entregar a essa paixão, aonde vai florescer a sua vida amorosa e a vida amorosa dessa pessoa. Eu vejo aqui essa pessoa, gente, trazendo para você um sucesso como você nunca teve na sua vida. Uma estabilidade, uma superação, uma transformação, de novo, que vai florescer a sua vida. Sua vida, através dessa pessoa, vai realmente começar, tá? Vai começar uma nova etapa. Eu vejo essa pessoa tendo alegria ao seu lado e você idem. Vejo que essa pessoa, seu relacionamento com essa pessoa vai incomodar muita gente. Por que que vai incomodar muita gente? Porque vai ser um relacionamento muito invejado. Por quê? Essa pessoa tem um brilho muito forte e junto com o seu brilho vocês vão ofuscar muita gente. E com isso você vai atrair sempre olhares, vai atrair sempre olhares bons e olhares ruins, né? Quer dizer, mas isso é o que menos importa. O mais importante é que tudo está favorecendo para a sua vida realmente começar a andar ao lado da pessoa que você tanto quis na sua vida. Muita paixão, muito desejo, muitos acontecimentos, tá? Muitas vitórias, uma nova etapa na sua vida que vai trazer felicidade, vai trazer alegrias, vai trazer estabilidade, vai trazer o momento daquela colheita que você lutou pela vida inteira para ter. Eu vejo você conseguindo tudo que você estava planejando se dando início. Esse mês é o mês de virada da sua vida. Quem acredita nisso, coloque amém nos comentários e agradeça desde já a Maria Padilha. Agradeça a Maria Padilha porque ela já está trabalhando na sua vida. Eu vejo aqui, ó, inícios aqui de uma sorte grande no relacionamento. Um relacionamento com bastante segurança acontecendo. Relacionamento sério, gente. E os seus planos sendo colocados em prática. Eu sei que a tiragem é de amor, mas aqui fala também da área financeira. Sua área financeira tendo um equilíbrio que você nunca teve, tá? Gente, aqui é uma energia muito forte mesmo. Muitas notícias chegando no seu caminho. Movimentação, o que estava parado começando a se movimentar. Você começando a conseguir os seus objetivos, tá? E energia
é da Senhora Dona Maria Padilha, das Sete Encruzilhadas. Olha, de todas as tiragens que eu fiz no canal até hoje, essa foi a tiragem que eu mais senti vibração. E que esse sol aqui, gente, possa brilhar na vida de cada pessoa que estiver vendo esse vídeo agora. Olha, eu nem preciso estar aqui, pessoal, fazendo isso aqui. Eu levo muito a sério o que eu faço. E tudo que a Maria Padilha falou aqui, eu posso garantir para você. Pela fé que eu tenho nos meus guias, já aconteceu na sua vida. Basta você também crer, tá bom? Salve Dona Maria Padilha das Sete Encruzilhadas. Que todo mundo que possa estar vendo esse vídeo, especialmente essa opção, possa ter todos os objetivos alcançados, gente. Deixe o seu nome aí para as rezas, deixe o seu nome aí para as orações. Gratidão a todos vocês. Que Pai Oxalá, Jesus Cristo, não importa o nome, traga na vida de cada pessoa aqui bênçãos, tá bom? E obrigado. Obrigado por vocês estarem aqui. Enigma do Oriente.